Obrigado por terem vindo. Maledeta da noite! Na cidade de onde a gente vem não existe o nosso grupinho, né? A gente frequenta eventos que são feitos pelos outros grupos. Eu acho que a cena também, tipo, a cena é muito boa, depende do recorte geográfico que tem, né? Eu acho que a cena nacional tá demais, cara. Tem bandas tipo, quando a gente vem, Chuva Negra, Pense, vem pra cá, que a gente curte pra caralho, e elas vêm pra cá. Só que daqui eu vejo pouca banda legal se criando, sabe? Ah, eu acho que é isso aí, banda Salvo de Lajeado, falando com a gente aí, Maledeta Noite. Thank you.
toca death metal, som old school, a gente, eu no caso, Sapão, os guris já são mais chegados, mas a gente não é muito cheio dos, das firulinhas, das guitarras, então é um som mais direto, a gente optou por tocar um som assim, mais diretão, Pestilence, Obituary, essas paradas mais em retorno, então a gente sempre quis fazer um som nessa linha. Quais foram os discos que influenciaram mais vocês? Cara, é aquele, o GT é doente pelo Altar of Madness. Ah, eu também. Sabão é Judas Priest na, direto. O Carlos é Death Metal, Dayside direto. E eu E eu sou o cara que traz as influências do punk, do, das paradas mais tosca na real. E aí a gente une as ideias e sai as músicas loucas. Quais foram as maiores dificuldades e conquistas? Ah, cara, aqui tá, assim como abre um lugar aqui, amanhã já tá fechado. Tem uma certa resistência pro som, né, cara? Então tu tem que procurar explorar da melhor maneira possível para que o lugar continue aberto e abrindo espaço para as bandas, né, cara? Infelizmente a gente tem essa deficiência aí, não tem lugar atualmente. Ah, só me diz aí como é que dá pra diminuir o material de vocês, que vocês esperam. Cara, tem os selos Rock Animal e Petrol Music Underground que estão distribuindo. E no site da banda, na página da banda, no Facebook. Aí lá, 10 pilinhos CD, tu leva lá o split com Nós, a Human Plague e Ímpetos Malignos. É isso aí. Fechou? Próximo som se chama Dictator's Head. We'll be right back.
Eu sou a Amanda, então, estamos aqui entrevistando a Mitrubic. Da onde que é a banda mesmo? A gente é de Passo Fundo, aqui mesmo, no Rio Grande do Sul. Aqui. Então, o que vocês acham da cena underground hoje em dia no Rio Grande do Sul? Acho que a cena ultimamente vem se fortalecendo, a gente tem visto bastante shows acontecendo, tem bastante bandas boas vindo do Sul aqui, que estão atingindo um cenário para fora do país, né? Tipo Crazy, tem a Destruct também, várias bandas que se originaram muitos anos atrás e que estão fazendo o nome do underground e da cena metaleira aí do Rio Grande do Sul. Eu acho que isso está trazendo de volta assim, essa ânsia da galera curtir metal, né? Sempre passa por alguma dificuldade ou outra, né? Às vezes é por questão de grana, questão de trabalho, a gente tem que conciliar trabalho e banda e etc. Mas o que importa para nós é a maior conquista mesmo, que é a gente estar junto a todo esse tempo aí. Já vão ser 18 anos de banda, né? O integrante mais novo da banda é o Rafa, que assumiu o baixo. A banda começou comigo e meu irmão, Fernando, em 97. E estamos aí até hoje. O que importa para nós é essa, para nós é a maior conquista, entendeu? Ficar mais tempo assim junto e essa coisa que a gente tem assim, essa parceria mesmo assim. É praticamente uma família, né? Vocês têm algum som assim, algum lugar que a gente possa estar encontrando o material de vocês, alguma coisa? Tudo disponível no Facebook, tem todos os links lá para vocês assistirem no YouTube, tem os links também, pode até entrar em contato conosco que a gente passa os links para download de alguns sons que a gente tem também, está tudo disponível para a galera. E originaram do quê? Tem alguma banda que influenciou vocês a estar se juntando para tocar? Ou... influência diferente, assim, né? Eu e meu irmão, mais na época, assim, do auge do Sepultura, assim, então a gente teve uma influência forte deles, assim, né? Slayer, Metallica na época. E depois o Rafa, outras influências. O bom é que a gente traz influências, cada um tem uma influência, certo ponto diferente, mas no final a gente consegue conciliar tudo pra fazer um som nosso, né? Sem ficar fazendo cópia ou desvirtuando muito o nosso objetivo, assim. Certo, então aí a gente tava com a Mitrubic.
10 anos de CrossFit. E é sempre com essa mesma formação? Não, não. O começo era um quarteto, né? Daí a gente entrou depois no Cifre, eu era o primeiro que falo. Então ficou só 2 anos agora. No começo lá se chamava só a Persepe, depois, como tinha outras bandas com o mesmo nome, a gente acrescentou Imortal Persepe, uma outra deusa, né, grega. Uhum. E como é que tu vê a cena, assim, do metal para as mulheres, assim? Atualmente ela tá crescendo, assim, né? Mas sempre foi bem difícil, né? Porque tem que manter a sua figura, é muito raro, difícil, então a gente tem que ser bem firme para mostrar sua honra, né? Pensa assim, tu tipo, tá então aqui no festival com várias bandas. Muito foda. Só essa palavra. Tocando ao lado de bandas aí, como a Natural Caos, bandas terríveis, então na mesma estrada que nem nós, assim, lutando pelo underground, assim, é uma honra estar aqui. É um novo começo, assim, de apoio das bandas underground, né? E pra vocês, assim, como é que vai ser? Extremo, assim, o público do metal mais extremo é mais fiel, assim, mesmo que venha, às vezes compareçam poucos, mas sempre é reservado, né? Porque nem aqui a gente vê que veio pessoas de longe, né? Até um rapaz disse que nos viu em Erechim, veio ver aqui também, isso vai crescendo. Pode, não tem preço. E como é que, e quais são os seus passos de casa, passos assim, na banda? Tipo, pretendem lançar algum CD? A gente está pretendendo lançar um clipe com a participação da galera e tal. Esse game e toscão, assim, mas vai rolar. We'll be right back.
Então, eu tô aqui com a banda Apófises de Passo Fundo. Me fala um pouquinho, assim, sobre a cena de lá. Pelo que eu vi, vocês vieram uma galera, né? Tem mais gente que também tá tocando de Passo Fundo. Como tu vê isso? É, tem várias bandas que vieram aqui. Pelo que eu vi, tem mais duas, né? Eu diria que a cena lá é bem forte, até tem bastante eventos que acontecem na região. Tem Erechim, aconteceu o Encar nesses tempos e foi um evento bem legal lá. Então eu diria que é movimentado, sim. Quem procura o evento sempre acha. E quais são as principais influências de vocês? Olha, é variado. Tipo, cada um escuta um tipo de metal, né? Não tem exatamente a influência de bandas, assim, de estilos, né? Eu acho, acredito. Tipo, seria o death metal em geral, né? Mas um pouco de metal tradicional também, de alguns integrantes da banda. Metal bastante atual também. E quem quiser conhecer a banda, assim como faz, tem uma página na internet? Tem a page da banda, tem o Face, que é a Luana que administra, assim, por assim dizer, né? Tem a página da banda e tem mais o que, Luana? Canal no YouTube, tem... O e-mail, apofises@gmail.com, quem quiser fazer contato para show, de repente mais longe. E é isso aí, mais a página da banda mesmo, facebook.com/apofisesdeathmetal, tudo junto.
Eu curti legal. Eu consegui, o que eu queria, que era todas as coisas que eu prometi, né? Aconteceram. E tu, Stephanie, me conta como foi cantar aqui pra esse público. Achei divertido. O que mais, meu? Divertido apenas? É, a gente conseguiu fazer o que a gente queria. A gente ensaiou e conseguiu. E... Tá, Emi, olha, eu sei que é uma pergunta meio difícil, assim, de se fazer, mas... Tenta definir um pouco o que é a papiloma pra quem não conhece. Pra quem não conhece, faz de conta. A papiloma pra quem não conhece? Sei lá, uma coisa de momento, assim. Pode significar várias coisas, como... Pode não significar nada. Tá, eu quero saber o significado, então, de algumas coisas. Primeiro, eu vou perguntar pra Stephanie. Quem é a putona? A Carol. A Carol, essa... Carolina Vilela. Puta não, putona. E Marcelo, me conta, o que colocaram na tua bebida? Álcool. E da onde vem, tipo, a ideia, assim, pra fazer essas músicas, assim? Do coração. E a última pergunta, então. Marcelo, por quê? Por quê? Porque sim! Valeu pela festa, galera, pelo show. Nós.
18 pessoas já tocaram na Papelona. Mas essa formação, velho, é a melhor. Teve era muito chato. Tirando o sonho, a mexa é a melhor. A mexa não tá na banda, cara. Chicken Jiggles, we go with chicken. Yeah.
mais uma. Tchelo, toca mais uma, não viaja. Ônibus de baile. Ônibus de baile, por favor. Ônibus de baile. Deixa. Por favor. Deixa. A formiguinha que eu pisei em cima ontem. A calcinha da mana. Ônibus de baile. A mecha, tu sabes. Opa. A formiguinha! A formiguinha é o último chegar. A formiguinha é o último chegar. A formiguinha é o último chegar. E o que, que tu tem a dizer sobre o evento em geral? Assim? É um grande evento que o Marcelo Lopes vem promovendo aí, né? Com grandes elementos da cena underground do metal. Como a gente pode ver, a gente tem bandas aí com 18 anos de carreira, né? É uma grande história. 18 anos, né? É uma vida. E parabéns pro Marcelo pela iniciativa e pela coragem de fazer um evento como esse. Não tenho muito mais o que dizer. Empolgante, cara. Nota 40. Nota 40.